Boa noite. É uma grande alegria estar aqui no Maio Musical Virtual 2020, o primeiro Maio Musical Virtual, promovido pela Secretaria de Cultura e Prefeitura de Indaiatuba, a quem agradeço desde já de coração. Essa primeira obra que eu fiz foi Solfeggietto, de Carl Philipp Emanuel Bach. Johann Sebastian Bach foi um grande músico e o Carl Philipp foi um dos filhos dele. E como eu havia prometido, eu vou falar um pouquinho das inspirações sobre cada compositor para fazer as obras que eu estou executando nessa noite. O Carl Philipp, ele era muito amigo de poetas, filósofos, ele participava de reuniões com vários artistas de diversas áreas. Então, provavelmente, ele acabou se inspirando nesses poetas. A fala acontece uma de cada vez. Então, essa peça, geralmente, ela é tocada uma nota de cada vez, como se fosse alguém falando ou alguém declamando alguma coisa. Então, provavelmente, essa foi a inspiração desse compositor. A próxima obra que eu vou tocar é de Mozart, Wolfgang Amadeus Mozart, Ala Turca, ou Marcha Turca, que faz parte da sonata em Lá Maior 331. É o terceiro movimento dessa sonata, uma sonata maravilhosa, muito conhecida. E Mozart se inspirou nas bandas dos exércitos dos sultões na Turquia para fazer essa obra, que era um gênero muito difundido naquela época. Boa apresentação, bom espetáculo a todos, boa audição. Aproveitem todas as músicas desse Maio Musical. Thank you.
A próxima peça é de Ludwig van Beethoven, Por Elise, uma peça também muito conhecida. A identidade da musa inspiradora de Beethoven ainda é um mistério. Existem, porque essa obra só foi encontrada 40 anos depois da morte do compositor. Então, existem duas teorias. Uma de que teria sido dedicada a Elisabeth Hockel. Elisabeth. Que foi uma amiga muito especial de Beethoven, que até quando ele já estava quase para falecer, eles ainda mantinham contato, ela foi visitá-lo, ele acabou até entregando a ela uma pena que ele usava para compor naquela época, e vários outros presentes. A outra hipótese é de que essa peça teria sido escrita para Therese Malfatti, que era uma cantora austríaca e que Beethoven se apaixonou e a pediu em casamento. Mas ela acabou recusando. Mas a música já estava pronta e a dedicatória teria sido para Therese. Therese e Elise, muito diferente, mas provavelmente quem fez a tradução não conseguiu entender a caligrafia de Beethoven e aí a tradução ficou errada. Para vocês, Por Elise. A próxima peça será de Frédéric Chopin, a Mazurka, Opus 7, número 1.
Assim como no Brasil, nós temos o samba, na Argentina nós temos o tango, que são danças muito típicas desses países. Na Polônia, a dança mais típica é a polonese. Como Chopin era polonês, então ele fez diversas poloneses. Essa polonese, em especial, ela tem uma característica muito interessante. Ele acaba se inspirando em um instrumento muito antigo chamado viela de roda. Essa viela, ela tem uma manivela que vai tocando sempre os mesmos sons, enquanto a outra mão acaba fazendo uma linha melódica maravilhosa. Então, em um determinado momento dessa peça, vocês vão reparar que a mão esquerda vai ficar tocando sons contínuos, sempre iguais, enquanto a outra mão faz uma melodia muito linda. Com vocês, então, Mazurca de Chopin. A próxima obra é a valsa número 9 de Chopin. Essa valsa é uma obra dedicada a Maria Wodzinska, que foi uma mulher muito encantadora, que inspirou o Chopin. Ela acabou fazendo até, além de tocar piano, ela também pintava, e um dos retratos que ela fez de Chopin é considerado um dos melhores, até hoje, feitos por pintores profissionais. Chopin e Maria ficaram noivos, mas o pai de Maria não permitiu que esse casamento acontecesse devido à fragilidade de saúde de Chopin. Então, essa valsa é considerada como uma despedida que Chopin faz a Maria Wodzinska.
a quem ele esteve tão apaixonado. Thank you.
Essa obra que eu acabei de tocar é a Polonese, opus 26, número 1 de Chopin. É polonesa ou polonese é uma dança de origem da Polônia, uma dança muito típica deles. E certamente Chopin se inspirou no seu país, na sua terra natal, para fazer essa série de obras. Agora eu vou começar uma série de peças brasileiras, começando por Heitor Villa-Lobos. A primeira peça vai ser o Prelúdio das Bachianas Brasileiras, número 4. As Bachianas são peças que Villa-Lobos se inspirou na obra de Johann Sebastian Bach. É bem interessante a gente observar, principalmente nesse prelúdio específico, que o tema principal vai lembrar muito a obra Oferenda Musical desse compositor tão maravilhoso que foi Bach. Além disso, ele acaba trazendo também, misturando elementos da obra de Bach com a mão esquerda, imitando quase como uma pedaleira de órgão de tubos, que era um instrumento que Bach também tocava, e alguns elementos da nossa música brasileira. Espero que todos gostem.
Finalmente, uma compositora mulher, Francisca Gonzaga, nossa querida Chiquinha Gonzaga. Ela foi compositora, instrumentista, regente, uma personalidade feminina muito importante na nossa história da música brasileira. Na época da Chiquinha Gonzaga, escrever que seria assim, maxixe, um gênero choro, lundu, não era muito bem visto pela elite, pela sociedade, de uma forma geral. Então, para que ela pudesse compor, e outros compositores brasileiros da época, compor e vender suas partituras, eles precisavam colocar na partitura tango brasileiro. Mas, na verdade, cá entre nós, é chorinho. Então, eu escolhi o Gaúcho, uma das peças que acabou indo da cultura do povo para as elites. Eu acho muito importante a gente entender que tanto a música erudita tem que ser de fácil acesso para o povo, quanto a música popular tem que ser de fácil acesso para a elite. E, nesse sentido, o Maio Musical vem fazendo, ao longo dos anos, esse trabalho com prioridade. Parabéns ao Maio Musical. De Chiquinha Gonzaga, Gaúcho. Mais um grande nome da música brasileira, Ernesto Nazaré. Escolhi o chorinho Odeon, que na partitura vem escrito tango brasileiro. Essa peça, em 1908, Ernesto Nazaré foi convidado para animar a sala de espera do cinema Odeon, no Rio de Janeiro. E, certamente, desde aquela época, ele já tocava essa peça. Mas, naquela época, a peça não ficou sendo assim tão famosa. Ela só acabou se ganhando um destaque especial e sendo considerado a obra mais tocada dele pelo mundo todo depois que Vinícius de Moraes
colocou uma letra para essa música. E aí ele fala, o Vinícius cita nessa letra, meu chorinho chamado Odeon. Antes da última música, eu gostaria de agradecer ao Maio Musical, à Secretaria de Cultura, à Prefeitura de Indaiatuba, a toda a equipe que está aqui presente, todos os técnicos, todo o pessoal que me atendeu, desde quem me recebeu na porta, ao estúdio de gravação. Gostaria de agradecer a todos. Vocês não têm ideia, assim, da alegria que está sendo participar desse Maio Musical e da gratidão que eu tenho a todos vocês. Obrigada a todo o público que está prestigiando e assistindo o Maio Musical. Gostaria de agradecer também ao pessoal do som, que está lá na cabine também, dando o maior apoio, gratidão. Lembrando, use máscara, fique em casa, colaborem nessa causa. O Maio Musical está ajudando também, fazendo dessa forma virtual, todo mundo aqui usando máscara, tudo foi higienizado antes, um cuidado, um capricho que vocês precisam, assim, só estando aqui para saber o capricho que tudo isso está sendo feito.
Agradecer mais uma vez à Secretaria de Cultura e à Prefeitura de Indaiatuba por esse evento tão maravilhoso que é o Maio Musical. Gostaria também de pedir que quem puder ajudar, vocês podem nos ajudar fazendo doações. Doações de cestas básicas, levando no velódromo municipal, no ginásio de esportes e no centro de convenções Aidil Bonachella. Por favor, ajudem a causa. Um ótimo final de mês para vocês. Aproveitem todos os espetáculos do Maio Musical, que estão maravilhosos. Tudo de bom para vocês e fiquem em casa. Para terminar a apresentação, eu escolhi um compositor indaiatubano, Nabor Pires de Camargo. Uma pessoa incrível, ele era clarinetista, tocava na orquestra em São Paulo, mas ele também tocou animando muitas festas aqui da nossa cidade. Então, a esse grande compositor e músico, vou tocar Produto Nacional, que com certeza a nossa cidade, o nosso país, o inspirou muito. Um ótimo final de maio para vocês. Fiquem em casa!